eu vou fazer um vídeo que é muito famoso aqui no YouTube, que chama No Provador. A Zara tá com alguns descontos agora, eu vou dar uma olhadinha em alguns looks e vou compartilhar eles com vocês. Então, vamos lá! Minha mãe se escondendo da câmera. Tá, então. Segura. Olha essa blusinha aqui com essa saia. Linda. Linda, né? As duas. Tá aqui, cuidado. E aí, amor? Provado? Provado, mano. É? Sim. Qual? Com a batinha, né? Com a bata? É. É, né? É. Tá. Agora falta uma peça pra essa blusa aqui, ó. Vou procurar uma peça pra combinar com ela. Ah, uma calça... Uma calça... Uma... Pantalona? Não, uma... Gente, do céu, esqueci. Não sei o nome. Uma pantalona, ia ficar legal também. Eu vi uma pantalona ali atrás. Ah, tem uma aqui, mas acho que essa fica muito grande. É grande, ó, é large. Como chama? Pantacur. Pantacur. Pantacur? É. Ai, olha essa! Que linda! Essa aqui, adorei. Eita! Linda! Nossa, eu amei! Ai, que linda! Os últimos serão os primeiros. Eu vou começar mostrando pra vocês o terceiro look que eu acabei de encontrar. Gente, olha que lindo! Eu vou tentar mostrar pra vocês nesse outro espelho, porque esse meu provador, ele estava um pouco escuro. Só que estava muito lotada a loja. E outra coisa, eu estou gravando em voz over, porque tinha música muito alta de fundo, então não ia rolar, tá? Então por isso que eu coloquei essa musiquinha gostosa de fundo pra vocês, com a minha voz aqui over. Eu espero que vocês gostem. Eu simplesmente fiquei apaixonada por esse look, essa... regatinha plissada. Ela é linda, em tom mostarda. Como eu tenho a pele morena... eu acho que fica muito lindo pra mim, eu sou morena clara. E essa calça, gente, que é essa calça? Essa pantacur com esses babados. São três folhinhos aqui abaixo, eu achei sensacional. Achei que ela ficou incrível. Uma pena eu não ter encontrado nenhum sapato pra poder mostrar pra vocês. Mas esse look é maravilhoso e tava num preço muito bom, tá? A blusa era R$69 e a calça R$89,90. E essa saia, gente, que coisa mais linda, toda plissada, rosinha delicada, olha que maravilha. E essa batinha aqui, gente, olha que linda. Eu estou com esse top por dentro, como ela era muito fininha, não teve como tirar o sutiã, tá? Na verdade é um top, mas eu aproximei a câmera aqui, o celular, pra mostrar ela de perto pra vocês. Eu simplesmente fiquei apaixonada, acho que a combinação dela ficou incrível com essa saia.
Claro, com certeza alguns de vocês vão perceber que a saia me deixou um pouquinho mais avantajada, que eu... porque eu tenho um quadril mais largo. Mesmo assim, eu não abriria a mão desse look para usar, por exemplo, num evento fashion, num evento de moda como um São Paulo Fashion Week, por exemplo. Eu ia super fácil com essa roupa, colocaria uma bomber por cima, né, um saltão e com certeza ia estar linda. E com certeza eu ia arrasar, porque esse look é nota mil. Esse look aqui, que é a nossa terceira e última opção, é um look mais simples, mas eu amei o detalhe dessa saia. Eu coloquei ela com essa batinha aqui, ela é tamanho G, tá, gente? Ela é um pouquinho grande, mas eu gostei dela assim, pra deixar mais soltinha, um pouquinho mais confortável. Olha aqui, aproximei o celular pra vocês verem ela mais de perto. Ela também estava na promoção. Deixa eu ver aqui, ela era R$159 e tava por R$99, tá vendo aqui, ó, tamanho G, que é o large. Mas eu amei, eu acho que ela ficou linda com essa saia. E o legal dessa saia é que a gente pode montar vários looks muito cool com ela, gente. Super cool. Ela é uma saia super estilosa, que inclusive você pode fazer em casa. Eu acho que é uma ideia bem legal de customização, que a gente inclusive pode fazer aqui no canal. Se vocês quiserem, deixem aqui abaixo pra mim. É uma saia simples, jeans, mas esse detalhe dela é que dá vida pro look. Você pode montar ela desse jeito para um look mais dia a dia ou uma produção um pouco mais sofisticada para usar à noite também. Ela vai cair super bem. Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse é o primeiro No Provador aqui no canal. A gente vai ter outras opções também com alguns looks bem legais. Se vocês tiverem algumas dicas de looks que vocês gostariam de me ver usando, deixem aqui abaixo pra mim. Não esqueçam de clicar em gostei pra mim, de se inscrever aqui no canal e, claro, de compartilhar esse vídeo com todas as suas amigas em todas as suas redes sociais. Esse é nosso primeiro vídeo do mês de agosto e eu desejo que hoje seja o melhor dia da sua vida até então, porque o melhor está por vir. Como eu tenho dito nos outros vídeos, agradeça hoje pelo que você tem para que você possa receber muito mais bênçãos. Se prepare, porque esse mês a gente está cheio de vídeos muito legais aqui. Um beijo bem forte no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!